Bom dia, meus amigos. Viva a Natureza. Estava conversando com a moça sobre o canal da natureza, dizendo que aqui no meio da mata tem muita coisa que é medicinal. Por exemplo, esse pé aqui é um pé de boldo. Gente, olha só. Olha a borboleta, gente. Vou ficar bem pertinho para vocês curtirem essa linda borboleta. Gente, esse lugar aqui, posso falar? Aqui é encantado, gente. Coisa de Deus mesmo, né? Olha a borboleta. Coisa linda, né? Perfeita. Que Deus abençoe ela, né? Deus abençoe essa linda borboleta. Tchau, borboleta. Tchau. Tá voando. Tchau, borboleta. Tchau, tchau.